Fala, mestres da Caldeia BR, tudo bem? Vamos dar continuidade ao nosso menino surgiram ainda atrás da sua mulher. Mas a questão é a seguinte, senhores e senhoras. Dessa vez não estou em live. Vai ser lançamento de vídeo, tá? Então eu estou meio mal. Não, também não, tô com febre, então. Não vai dar pra fazer em live. Talvez eu pause aqui em alguns momentos essa gravação, mas enfim. Vamos lá, dando continuidade. Nosso menino Soijiro saiu da capela e foi atrás da Aoko. Meia hora para chegar lá. Vamos ver como vai ser essa situação. Curioso. Witch on the Holy Night. A Bruxa sob a Noite Sagrada. Parte 2. Versão brasileira. Alamo. Mentira, KBR. As orelhas do lobo dourado permaneciam pontudas, né, levantadas, tremendo em resposta aos sons em torno dele. Sua refeição está finalizada. Ele se enrolou em antecipação à hora da soneca e bocejou com um certo tédio. A antiga e classe escolar abandonada já concluiu o seu propósito há muito tempo atrás. Muitas luas atrás, muitos. Por um mês. Não, é. Por um mês, o lobo passou o tempo descansando em cima de uma pilha de mesas derrubada. O nome dele era Lug Beowulf. Ele era um lobisomem da raça pura, em homenagem ao sol. Ele foi nomeado em homenagem ao sol em sua terra natal, e um herói da lenda que saiu de lá. Era. Nem é preciso dizer que ele não pertencia a esse país. Ele veio de uma terra nas profundezas do deserto europeu, rodeado por montanhas e florestas. A casa dele, sua terra natal, era um reino onde nenhum ser humano jamais havia pisado. Caramba! No mundo isolado, esquecido pelo tempo, uma raça cada vez menor de lobisomens vivia em paz. Essa foi a primeira aparição do Beowulf aqui. Essa, né, foi a primeira aparição do Beowulf, então, no caso do Beowulf. Numa caverna, nos arredores de sua aldeia, os lobisomens encontraram uma criança ostentando a mesma pelagem dourada de seus ancestrais. A criança estava dormindo profundamente, como se estivessem em seu habitat natural. A vila, a aldeia, recebeu o seu novo membro de braços abertos. 2.000 anos de avanço da civilização foram cruéis para eles. Como as florestas foram destruídas, os vales escavados e as águas poluídas, a taxa de natalidade dos lobisomens diminuiu. Eles estavam agora enfrentando um nascimento por década. Caramba, cada 10 anos.
O casaco dourado da criança era diferente do típico cinza ou branco, e era compartilhado apenas por seus ancestrais, que eram tratados como deuses. Parecia um sinal de que suas orações haviam sido atendidas. Uma linhagem em atrofia. Os lobisomens foram forçados a aceitar essa mudança. Essa criança radiante, pelo menos temporariamente, os fez esquecer sobre os seus problemas. Aliás, o tempo passou. Com o passar do tempo, suas esperanças se transformaram em decepção. Infelizmente, né? Eu acho que infelizmente com o passar do tempo, tá? O lobo dourado não era a salvação deles. Por alguma razão, aquele raio de sol dourado, o Lugbiuf, permaneceu como uma criança. Décadas se passaram e ainda assim ele não cresceu. Para sempre jovem, imortal e amaldiçoado. Ele procurou sua mãe biológica na aldeia, mas tudo em vão. Ele procurou na vila alguém que entendesse a sua condição, mas tudo foi em vão. Em torno de 100 anos, ele conseguiu perceber uma coisa. Ao longo de centenas de anos, no caso, né? Não 100 anos. Ele percebeu uma coisa. Ele era diferente, muito diferente. Nem homem, quer dizer, nem macho, nem fêmea. Nem forte, nem fraco. Ignorando a vida. Tá, ignorante da vida e da morte. Da diversão e do medo. Essa coisa é um espírito nascido da natureza. Pode se parecer com nós, outros lobisomens, mas não se deixe enganar. Mas a própria criança não precisava de conjecturas para conhecer a sua verdadeira natureza. Ele era perfeito e ainda assim ele estava sozinho. O lobo dourado, para ele, o mundo era pequeno. E é por isso que. Sim, na verdade, essa foi a razão. Ele queria saber o que a vida era. Ele queria conhecer o que é ter uma perda. Se ele fosse todo-poderoso, ele queria conhecer o mistério por trás de seu todo-poderoso poder. Porque, como foi, sua existência não tinha sentido. Não, assim, porque como ele era, da forma que ele era, a sua existência não tinha muito sentido. O lobo dourado estava em apuros, estava perdido. Como, assim como os lobisomens ao seu redor. Eles o veneraram, mas ao mesmo tempo, eles os reverenciaram. Mas ao mesmo tempo não queriam nada com ele. Lug voltou para a caverna onde foi descoberto e resignou-se em uma vida de reclusão. Taiyo no Ru? Lugaru janakute?
Lug? Como o Sol? O Deus do Sol, Lug? Achei que era a abreviação de Lope Garou. Isso é uma grande coincidência. Então, um dia, um mago peculiar visitou a aldeia. Você faz muito barulho, senhorita Toko. Por que você tem que ser tão dramática o tempo todo? Do seu lugar, no topo dos escombros, Bio espiou o corredor. Ele pensou. Ele achava que sua mestra, exigente, estava ocupada lidando com as linhas de lei da cidade da Misaki. Mas ela estava simplesmente perdida em sua mente, fazendo várias armadilhas. Um mês passou desde que eles fizeram do prédio em ruínas seu workshop improvisado. Criar uma nova armadilha para intrusos tornou-se uma tarefa diária para Toko. 安全を用意しておくなんて、他の生き物は大変だ。 Você se preocupa com a sua segurança, mas e as outras criaturas ao redor? Tem sido assim desde o nascimento. Sem conhecer nem a infância nem a velhice. Ele pensava diferente dos outros. Pois ele era perfeito desde o dia em que nasceu. Nunca declinando, nunca desistindo, né? Nunca desistindo, nunca piorando, mas também nunca melhorando. Como tal, ele não tinha compreensão do que era fraqueza. Como uma criança inconstante e sem moral, ele não tinha noção do que é bom e do que é mal, seja como humano ou como um lobo. A criatura bonita, a bela criatura desconectada do mundo ao seu redor, ele estava no topo de todas as outras criaturas. Com apenas uma exceção. A sua mestre, Touka Ozaki. Ela lhe mostrou um mundo brilhante e delicioso. E acima de tudo, ele a encontrou. E acima de tudo, ele achou o aroma dela refrescante. Lá ele, tarado, rapaz. Mas enfim. Mas eu não vou reclamar, eu entendo ele, eu entendo. Para ele, o mundo estava dividido entre o que era legal e o que não era. Sua preferência nas atividades de lazer não tinha importância para ele. E ele nunca levou o gênero em consideração. A única coisa que importava para ele era se a vida de uma pessoa era lógica e, portanto, legal. Touko tinha seus defeitos, mas cheirava bem. Beo, 昼食は済ませたか? Terminou sua janta, Bel? Cheirava bem, pelo amor de Deus. Pena que ela é fumante, mas ela tem umas curvas maravilhosas. A família Ozaki é realmente abençoada, hein? Que família abençoada.
um corpo tão abençoado desse daí. Bom, ela cuida do corpo também, né? Faz sentido. Não sei como ela cheira bem, se ela fuma. Será que o B.O. fumante, é? Vai entender. Ela fuma pra cacete. A única coisa que consigo pensar é que ela tem cheiro de cigarro. Ah, ela deve se entupir de perfume, né? Ou ela usa taumaturgia pra se livrar do cheiro. Vai saber. Ela é uma expert no assunto. A mestra de Bio entrou na sala de aula. Provavelmente acabando com suas armadilhas. Provavelmente terminou de colocar suas armadilhas. É hora do show hoje à noite. Apenas mantenha-se firme e de prontidão até lá. Ela sabe que elas vão vir? Caramba. Faz sentido, ela deixou ela viva pra isso. Às vezes, como agora, ela o incomodava. Mas no geral, seu mestre a agradava. Na realidade, o contrato que a ligava a ele não era particularmente poderoso. Se ele quisesse, ele poderia despedaçá-la a qualquer momento. Nenhum humano poderia restringi-lo. Entretanto, ele não tinha intenção de matar Tolkien em troca de sua liberdade. E aí havia uma razão para isso. Isso que eu quero saber. Vamos lá. Para poder circular livremente na sociedade humana, ele precisava de alguém como ela. Desde que ela não o ofenda, ele não tinha motivo para pular do barco. Entretanto. Finalmente o evento principal. Eu estava cansado de esperar, Toko-san. Surita Toko. Todos nós estávamos. O episódio anterior foi só capela. A promessa que ela fez a ele em sua caverna e a realidade da situação tinha começado a mudar. Não, tinha começado a desmoronar. Venha, eu vou deixar você lutar contra o místico mais poderoso que existe. Ele foi complacente até agora, mas sua paciência estava se esgotando. A luta com o mais novo mago. Não, o mais novo mago realmente, mago de verdade, magician. Mago mesmo, não taumaturgo. É que a Oko, ela é uma maga de verdade, só que ela não despertou a verdadeira magia ainda dela. Tem que sempre lembrar isso, porque. Mano, é sério, ele diferencia o mage com magician, tipo. Sendo que mago é mago. O mago é tipo ela, a Oko. Magista, a diferença é quase nula de tradução. Aí tu tem que ir pra palavra Magecraft, que traduzindo é taumaturgia. Aí teoricamente, né, o correto seria taumaturgo. Como a Rin, o Shiro, a Iria. Agora, um verdadeiro mago é um mago. Um mago que alcançou a verdadeira magia. Como a Oko tem, herdou, né, no caso. Magia azul. Aí, essa localização eu acho bem complicada. Tinha que ser mais diferente, mas fazer o quê? Vamos lá. A luta com a mais nova maga da noite passada foi uma enorme decepção. Olha, eu estava tão desapontada quanto você. Eu não estava chateado, mas por que a garota não usa aquilo? Por quê? Ela não pode? A expressão da sua mestra ficou séria. Não,
porém não concordou com a pergunta do lobo. Ela não respondeu concordando. Para ela, que já havia se perguntado o mesmo, e muitas outras perguntas semelhantes. Não. É porque ela prefere morrer do que usá-lo. Eu suponho. Será? O cabelinho dela curtinho, velho. Realmente tá curtinho. Diferente do que tá lá em Cara no Kyokai, né? Legal. そんなバカなこともあるの？使わないと死んじゃう状態だったんだよ。Isso não faz o menor sentido. Ela quase morreu por não ter usado. だからそんなバカな考えが成立するぐらい。É, isso prova meu ponto. Deve ser muito terrível e assustador usar. Toku terminou essa frase em sua cabeça. Ela evitou falar isso em voz alta e riu de sua explosão emocional. どれほどのものか想像がつかないのは確かだ。Claro, não consigo nem imaginar qual é o motivo. だがまあ、根本は変わらないさ。魔法がどのような奇跡神秘の類であれ、魔術師である以上、青子に勝ち目はない。Ainda assim, isso não muda nada. Qualquer que seja o tipo de místico milagroso que a magia dela seja, enquanto ela permanecer como uma maga, ela não pode vencer. Como uma maga, não, como uma taumaturga. Tá vendo? Mage e magícia dá esse conflito aí de localização. Pior que magícia é mais algo como se fosse um mestre de ilusão, sabe? Cara que é tipo aquele mestre dos magos, sabe? Mestre dos magos não é. Aqueles caras que faz show. Enfim, se ela permanecer como uma taumaturga, ela não poderá vencer. Resumindo, ela tem que despertar o seu lado mago de verdade. Vamos lá, Oco, tu consegue. Com essas palavras, o mestre Debio saiu da sala, enfatizando que o seu papel em tudo isso era enfrentar apenas a Oco naquele exato momento. Apenas naquele exato momento. No caso, quando ela despertar a verdadeira magia, é? Ô, Mushiroi. 魔法ね。Verdadeira magia, é? Pelagem dele é bonita mesmo. Pena que eu não sou muito lá de puxar saco pro lado canino, não. Eu gosto mais do lado felino. Cara, ele brilhou. Você viu? O tédio em seus olhos mudou. O olhar entediado mudou. Ele se lembrou do gosto daquela garota. Sua língua deslizando sobre as suas presas. Semelhantes a uma serra elétrica, meu Deus. Não se engane, ele terminaria a refeição dele. Ele era o lobisomem mais velho, o deus dourado da floresta. Desde que ele conseguisse lembrar, tá? Desde que ele não conseguisse lembrar, desde o momento em que apareceu, ele era a criatura mais poderosa de todas. Porra. Mano, pega um servo que usa um receptáculo de éter. Pô, fodeu. Acho que uma patada ele já destrói o servo. Todos os místicos criados pelo homem eram um lixo diante dele. Taumaturgia era ridículo para ele. E milagres artificiais místicos, que até superavam isso, eram supérfluos
na frente dele. Era fútil. A própria existência deles era um insulto para o lobo. Claro, afinal isso era o acordo. Quando chegar a hora, eu vou direto ao ponto. Essa foi a extensão do pacto deles. Caramba, lobinho, faz lobinho. Quando ele tiver terminado de dar conta dessa tal chamada verdadeira magia, ele estava livre. Seus olhos ardiam como o lobro. Caraca! Seus olhos ardiam como o lobo dentro dele. Suas garras. Sua boca, no caso, com as suas presas, se contorciam em um sorriso sádico e bestial. É, rapaz. É, rapaz. Witch on the Holy Night, Parte 2. A Bruxa sobre a Noite Sagrada. Passava um pouco das 7 da noite. A velha escola do ensino médio de Misaki estava totalmente silenciosa. Enquanto a luz da cidade atingia a área, a floresta e as montanhas continuavam. Continuavam silenciados, né? Sem a luz, eu acho. Nada fora do normal. Durante as férias do inverno, o antigo prédio, agora ainda coberto pela neve de ontem, era raramente usado. Sem sinais de vida, tais estruturas não utilizadas eram meros monumentos do que já foi, nada mais. O antigo prédio da escola permaneceria assim até o início do novo semestre. Atrás disso, uma gigante e vasta floresta ficava cada vez mais escuro a cada minuto. Se o prédio tivesse morrido em pouco menos de 2 semanas de férias, eles colocaram morrido mesmo. O que teria acontecido com a floresta ao longo dos anos? Não sei. Um muro de árvores altas filtrava o barulho da cidade. E a maior parte do luar. Um reino sobrenatural criou raízes a menos de 3 quilômetros da cidade, perfurando o ar frio da noite. Passos ecoavam pela neve. Pela neve, vai. Não há armadilhas nesse caminho. Então, qual o plano? Vamos invadir a velha escola, né? Por que ela tá com uniforme escolar, meu Deus? Caraca, ela tem uma roupa braba, com uma bota incrível, um vestido vermelho incrível, com um meião, nossa, ela fica muito gata. Mas ela levou. Ela botou uniforme escolar, velho. Não é possível que ela foi enfrentar a Toco de uniforme escolar também e só tinha essa roupa. Se bem que a roupa foi rasgada. Ah, a roupa foi rasgada. Não, mas ela saiu com a roupa branca, com o casaco branco. Não com o vestido vermelho, que cobre o corpo dela todo. É mais eficaz. Tá, ok. Tá, né?
Não é possível que ela tá de saia nesse frio, não é possível. Por que que ela não tá com meião com roupa vermelha, cara? A roupa que ela saiu e pra peitar a touca foi uma roupa branca, casaco branco dela. Também é muito belo. Eu sei que rasgou tudo, né? Então. Mas ela tem outra roupa. Mesmo se tivesse fedido, era melhor do que com uma saia, né? Ela nem sequer se preparou pra colocar, sei lá, um colete. Ai, Aoko. Eis aí um adolescente de 17 anos, pessoas. Sei que ela é presidente do conselho, muito inteligente e tal, mas. Ela foi bem burra aqui. Pelo menos a Alice foi demonstrado que ela tem uma defesa, a roupa dela defende ela. Tem uma taumaturgia, um feitiço que ela colocou ali. Enfim, vamos lá. Sim, vamos invadir. Afinal, ela já sabe que estamos aqui. 隠れても意味はないし、何より敵のアジトに入ってどうするのよ。盗みが目的じゃないでしょ、今回は。Por que nós nos esconderíamos? E o que faríamos quando estivéssemos no esconderijo dela? Não estamos aqui para roubar nada. 後ろから切りつけるのは強盗というのじゃなくて? E o fator do elemento surpresa, hein? それができれば苦労はないんだけどね。まあ、忍者の真似事は私というか、アリスの芸風じゃないでしょ? Se nós pudéssemos fazer isso, tornaria o nosso trabalho mais fácil. Mas brincar de ninja não é o meu estilo. E eu também acredito que não seja o seu. E de qualquer forma. そもそも、やる気満々なのは。 こっちもあっちも同じってこと。 Nós não somos os únicos em busca de sangue esta noite. O som dos passos deles parou de repente. A antiga e esquecida escola antiga de Misaki estava diante delas. O que costumava ser prédio da escola agora era uma paisagem de neve árida. Recuperado pela neve, o edifício parecia uma sombra do que era. As árvores ao redor pareciam mourners, pareciam como se tivessem um funeral. せっかちなお嬢さん方だ。タイムリミットまであと4時間はあるというのに。 Ah, que pessoa impaciente você é. Ainda faltam 4 horas até o limite do tempo. No meio do altar branco estava a única. Mago Scarlet Vermelho. Mago Vermelho. Mago Ruivo. Se bem que ela tá. O vermelho dela tá morto aí, né? Por causa da neve. O azul aí destrói o vermelho do cabelo dela. Mal dá pra perceber. Ao sair da floresta, a Oko baixou-se ligeiramente. Olhando para. Tá, ao sair da floresta, a Oko baixou-se ligeiramente, olhando para o seu alvo, distante. Próximo a ela, Alice jazia sem se mexer. Os galhos nus das árvores lançavam sombras longas e espinhosas. A Oko se lembrou da Bela Adormecida, exceto que esse mago não era. Exceto que esse mago não era tão agradável quanto a princesa nisso. Sem mencionar que essa daí não estava dormindo, né? Tava à frente dela. E não havia nenhum príncipe. Seijiro tem, Seijiro tá. Certeza que ele vai fazer alguma coisa.
Independente disso, esta princesa saiu do castelo, da escola, para cumprimentar seus adversários. Alice está escondida. Levando-se ao seu limite nessas condições? Você fez um grande favor. Então, você fez a sua grande irmã aqui se preocupar, Aoko. Touko sorriu levemente. Aoko lutou contra a vontade de responder. Enquanto isso, Alice permaneceu em silêncio, desinteressada na rivalidade dos irmãos. Das irmãs, no caso. Ela não mudou de roupa. A mesma roupa desde o começo. Touko estava a mais ou menos 30 metros de distância. Não, pera. A 100 metros, né? Ah, não, pera. A 100 metros feet. Então é a 100 feet. Então é 30 metros de distância mesmo, tá certo. Como seus sentidos aguçados pela taumaturgia e pelo silêncio da floresta, eles podiam ouvir um ao outro perfeitamente. O lobo dourado não estava no campo de visão delas. Touko encarou as duas garotas sozinha. Alice tá sendo vista? Ok. Pensei que ela tinha se escondido. Ok. Acho que eu devo ter interpretado errado. Ali, o sobretudo preto e o chapéu de inverno de Alice eram itens típicos para... Eram itens de batalha típicos. Alguns passos à frente dela estava Aoko, cujo traje de combate estava comparativamente fora do lugar. Ele estava com o uniforme da escola do ensino médio Misaki, exatamente. Tá de saia lá, mano. Não é possível, mano. Ela tem o vestido vermelho e a bota, cara. Ela foi com um All-Star, uma saia e uniforme. Congratulations, Aoko. Ela pediu a Alice que trouxesse uma muda de roupa para ela. Mas deve ter havido um mal entendido. Ah, culpa da Alice, é? Embora tenha sido uma falha de comunicação trivial, Touko parecia pensar que tinha algum significado especial. A Touko acha que isso tem alguma coisa especial, é pra provocar ela. Porra, Alice, é sério? Não é possível. Não é possível. Ela já viu a Aoko com o vestido vermelho e a bota. Ela sabe que esse seria a melhor roupa pra ela. Meu Deus do céu. Antes de começarmos, posso te perguntar uma coisa? Eu não posso deixar de ficar curiosa. E esta é provavelmente minha última chance de perguntar. Mas é... É sério que tu vai lutar desse jeito, Aoko? Touko falou claramente. E apesar da distância, ser capaz delas se comunicarem... Não, peraí. Touko falou claramente. E apesar da distância, ela foi capaz de se comunicar profundamente o seu desprezo, sem problemas. Aoko preferia atacar a conversar, mas decidiu morder a isca. Não minta. Você teve muitas chances de me perguntar. 4 vezes, incluindo hoje.
私はまだ現役だから、それも悪くはないかもしれないけど。いつか流行るでしょ、こういうのも。Bem, este é o meu trabalho agora. Então acho que é adequado. Além disso, minha moda está à frente do tempo. Isso é um easter egg? Que eu tenho meus spoilers da Oku, tá? A Oku certamente enfatizaria suas palavras. Não, calma. A Oku certamente... É, tá certo. Por um pequeno segundo, os olhos de Touko se estreitaram. É, claro. Gosto, o mau gosto, como sempre. Soreadomo. Ninguo jitsuno imoto ni mitateru ijousha ni sou iwareru nara. Issuu mawatte anshin yo. Obrigada. Na verdade, é um alívio ouvir isso de uma criadora de marionetes assustadoras. Ah, eu tô de saia mesmo. Psi. Com isso, as duas permaneceram em silêncio, encarando uma a outra. A vontade, a sede de sangue de ambas cortou o ar frio. E o ar frio e espesso como uma faca. Enquanto as duas se encaravam, Alice examinava a área ao redor da Touko. Não havia nenhuma indicação de que alguém ou alguma coisa estivesse à espreita perto dela. Talvez ela devesse ver o lobisomem. Talvez ela devesse ver se o lobisomem ainda estava dentro do edifício. Talvez Touko não achasse que Aoko e Alice fossem uma grande ameaça para ela nesse momento. Por causa do estado dela, né? Ou ela estava realmente não... Ou ela realmente não esperava um contra-ataque tão cedo. Então, o lobo não estava pronto? Depois de reclamar... Depois de alguma reclamação, de contemplação, né? A Aoko supôs que fosse a primeira opção. Ela queria lutar sozinha. Seu arsenal incluía olhos místicos e runas taumaturgas. Isso foi mais que o suficiente para lidar com Aoko e Alice em seu estado atual. Definitivamente. Tudo que Alice precisava era de uma oportunidade. Não, calma. Alice. Isso é a Oku falando, eu acho. Alice, tudo que eu preciso é de um tiro. A Oku sinalizou Alice atrás dela com o movimento de seu dedo. Alice não tinha objeções. O plano original era manter o lobisomem ocupado. Com o espelho como um suporte, Aoko esperava atacar a Touko de guarda baixa, com a guarda baixa. Pô, a Alice manter o lobisomem. O plano principal era para ela manter o lobisomem ocupado, vai. O cara deu... Mano, o lobisomem derrubou o golem dela e ela em questões de segundos. Ela não tá ocupada o quê? Por um segundo? 2 segundos? 5 segundos? Enfim. Vamos ver o que elas vão tirar na manga. Elas tinham algumas outras cartas na manga, só fui falar. Mas permanecia o fato de que, como magas, seus ataques não afetariam o lobisomem. Como taumaturgas, né? Mais uma vez. Magician Mage.
Então, elas decidiram ignorar e se concentrar em matar a Toko. Não era a melhor estratégia, mas foram todas que elas conseguiam tirar da cachola. Foram o que ela conseguiu pensar, né? Tem muita opção também, né? A não ser que ela desperte a verdadeira magia e use logo. Mas por algum motivo ela não tá usando a análise. Mas elas foram surpreendidas. Toko tinha vantagem. Então ela estava relutante em usar a fera. A Oko não estava disposta a desperdiçar esta oportunidade. Ao distraí-la com brincadeiras entre irmãos, ela resolveria as coisas antes mesmo que o lobisomem aparecesse. Beleza, minha vez de fazer uma pergunta. Como os campos estão funcionando? Como os campos estão, no caso, campo de limitação? Masaka. Kinou no kyou yo. Mada te o tsukete mo inai. Sei te wa koto o shisonjiru. Ah, por favor. Nem se passou um dia. Ainda não sequer toquei neles. Sabe, eu não posso rushar as coisas. Daitai, watashi no mokuteki wa reimyaku no oku ni aru mono de. Quecai só no mono janai. Harinaushi wa yotei ni nai sa. Além disso, eu quero o que está dentro das linhas de lei. Não dos campos de limitação. Não tenho planos para reiniciá-los. Ah, então ela não quer destruir todos os campos de limitação, é? Esperta. Foi o que a Oko explicou lá no começo. Tochi o abaku nante mendou na mane o suru No yori. começo não, né? Omae No o episódio abaita anterior. honga hayai no kamoshirenai. De qualquer maneira, destruir você é provavelmente muito mais rápido do que destruir a Terra. Yappari sore ga mokuteki datta no ne. Eu sabia. Nara nao no koto. Anta o mahou tsukai ni suru wake ni wa ikanai wa. Mais uma razão pela qual não posso deixar você se tornar uma maga de verdade. Aoko. Os olhos azuis de Aoko brilharam intensamente com um espírito de luta impetuoso. Dá pra ver daqui, ó. Mesmo que sua irmã estivesse pronta para atacar, Touko permaneceu imóvel, exceto por sua boca, que se contorceu com um sorriso malicioso. Mahou tsukai ka. Tashikani mada shuchaku wa aru ne. Um mago verdadeiro, é? Eu tenho que admitir, eu adoro ver isso. Watashi ni wa ishoku sarenakatta majutsu kokuin to Aozaki no tsutaeru mahou no shoutai. As cristas mágicas que não foram implantadas em mim. E a verdadeira magia da família Aoko. Aoko não, Aozaki. da ga mou ii yo. Oshiku wa aru ga, toutatsu sureba dochira mo jibun de yoi dekiru. Tá tudo bem. Eu quero elas, mas posso obtê-las de outro jeito, da minha forma. Sore tomo. Ima koko de. Watashi no tame ni mahou no shoutai o misete kureru no kai? Aoko. Ah, espera. Você veio até aqui para me mostrar a sua magia, Aoko? As palavras de Touko saíram sem rodeios, mas seus olhos zombavam da irmã. Era verdade, entretanto, que se Aoko quisesse derrotar Touko, sua melhor chance era ela usar os mistérios da verdadeira magia. Usar essa misteriosa verdadeira magia. O único problema é que ela não podia. Se ela pudesse, ela teria usado para evitar ser atacada na última noite. A Aoka Ozaki não podia usar a verdadeira magia.
Tuco acreditava que ela precisava completar alguma condição. A proteção que seu avô colocou nas fórmulas foi proibir que milagres fossem facilmente realizados. Entretanto, não era por causa dele que ela. Não foi porque ele estava preocupado com o mundo humano. Entretanto, não foi porque ele estava preocupado com o mundo humano. Não era exagero dizer que ele não sentiria nada se o level elevado de magia destruísse a cidade inteira. Pô, caraca. Sério isso? É. A verdade era. A verdadeira magia nunca teve tais condições. A Oko estava se contendo por algum trauma. Esses cinco privilégios. Os únicos poderes desse tipo estavam vinculados por selos cognitivos. É por isso que Touko parecia. Não, pera. É por isso que a Touko desprezava sua ingênua irmã mais nova. Tão fraca. Um corpo incapaz de lidar com magia. Poderia ser cortado como com uma mera espada. A Oko sabia melhor que ninguém. E é por isso que ela não podia perdoar a ridicularização que a sua irmã estava fazendo. Apenas tente usar a verdadeira magia, é? Uma provocação patética. Se era assim que ela queria jogar, que assim seja. ええ、お望みとあらばね。É. Vamos fazer do seu jeito, então. Com uma explosão de pura raiva, a Oko fez seu movimento. Seus sapatos incolores aceleraram pelo campo de neve imaculado. Ih, rapaz, tá. Deixa eu pegar o bicho. Como uma pedra saltando na água. A Oko investiu pra cima dela. E do nada, desapareceu. Apenas os passos dela avançaram como buracos de bala na neve. Touko se manteve firme. Cancelamento, a ocultação, no caso. Era uma taumaturgia elementar. Mas, muito provavelmente, o poder veio de uma das bugigangas da Alice. Era uma contramedida simples, porém efetiva. Para. Ah, na contra olhos místicos. Então, cara, Katou ficando invisível, os olhos místicos não. Não atingem porque eles não veem. Inteligente. Os olhos místicos da Touko usavam a propriedade Lock para prender seu oponente. Isso não tem a propriedade dos Logos para discernir a verdade através de uma ilusão.
Uma vez que o funcionamento taumaturgo de um mago é revelado, sua fraqueza era exposta. Ainda o mesmo barulho de pés desleixados, né? O pé dela na neve. Da hora. Em apenas 4 segundos, seu oponente havia fechado 10 jardas e ainda estava acelerando. 10 yards? Que isso? 10 yards? 10 jardas. Parecia que ela havia desistido de uma batalha de magos e iria entrar em combate corpo a corpo. Porra. A outra garota, Alice Kwonji, não deu um passo sequer. Um ataque suicida. Aberta o fogo amigo pela retaguarda. Mesmo com a proteção da Alice, isso é realmente uma ação idiota. Você vai se arrepender, Aoko. O seu trunfo precisa vir do seu próprio baralho. Zombando, a Touko levanta o seu braço esquerdo, estendendo-o na frente dela de forma ameaçadora. 10 metros, sei lá. Eles usam medidas estranhas. Infelizmente, suas pegadas revelavam a sua posição. Touko começou a gravar uma runa no ar. A escrever, no caso, a engravar. Mas antes que ela pudesse terminar, os passos da Oko pararam. Ela ainda estava muito longe para um combate corpo a corpo. De um lugar estranho para parar de atacar. Não, espera. Ela poderia realmente parar tão assim de repente naquela velocidade? Ela pulou. Touko fez uma rápida decisão. Não, pera, a Touko fez uma decisão precipitada. Ela rapidamente ergueu o braço estendido em direção ao céu, saudando a lua. Soyule. Chamas rasgavam o ar. A runa esculpida no corpo acima, banhando. A runa esculpiu o corpo acima dela, banhando-o em um pilar de chamas. Nenhum feitiço de resistência interna poderia ajudar. Em vez de simplesmente queimar o alvo, as runas os envolveram em uma coroa de flores. De chama. Caramba. E assim o agressor gritou, caindo no chão coberto de neve. Em agonia, ela estendeu a mão ardente do fogo infernal, como se implorasse por misericórdia. Era coisa de pesadelo. A neve derretia enquanto as chamas queimavam ela viva. Chip, chip. O movimento era mais teatral. Era. Eita. O movimento era teatral demais para Aoko. Para ser Aoko. Então era substituição de novo que a Alice tem. Ela usou na própria Aoko.
Toco já havia voltado seu olhar para Alice. Ela não estava nem sequer vendo o cadáver em chamas. Observando, no caso. Toco sabia que não era oco desde o momento em que o corpo caiu no chão. Outro familiar idiota do Meister. Irritada, Toco encarou a Alice, enquanto a Oco simplesmente desapareceu no ar. Ela não se moveu desde então. Tá. Basicamente, a Oco não saiu do lugar. Caraca. Surreal, né? A energia azul traçou um círculo ao redor de onde ela estava. Foi o fo Forst for força para o quarto para a quarta for Forst for um grande uma grande barra não uma barra quádrupla uma taumaturgia de barra uma grande taumaturgia de barra quádrupla mobilizando seu crista mágico sua crista mágica, né? Toco só tinha runas de ação única. Não, para começar, ela não dominava nada acima de dois compassos. Essa torrente de energia era demais para aguentar. Eiwaza. Vamos lá. A runa se formou dentro do círculo mágico. Eiwaz era a runa da retirada. Foi evocada e a ocultação da Oco foi desfeita, permitindo que Touko utilizasse seus olhos místicos. Dentro de sua pupila aberta, os olhos infinitamente espelhados capturaram seu alvo. Em um inferno sem fim. Mas a visão do mago foi dividida em duas. Caraca. Que isso? Aoko. Do mago não, da taumaturgia. É, mano, não dá, não dá. Quando for magia verdadeira, eu vou especificar. É difícil você traduzir assim direto, vai direto. O espaço na frente de. A Oco foi distorcido, obscurecendo sua forma como uma névoa gelada. Se os olhos de Touko eram como espelhos opostos, então isso era como enfiar um espelho lateral no ponto de triangulação. Com a visão dela dividida em dois, ela não podia mirar e travar na Oco. O espelho do sono, Toko. A Oco está bem na bifurcação da estrada que o espelho cria. A Oco está bem na bifurcação da estrada que o espelho cria. De onde você está, você nunca será capaz de vê-la. Menininha. Alice explicou sem preocupação. Graças à erva que a Toco fez Alice engolir, ela ainda não conseguia usar a sua própria taumaturgia. Entretanto, ela podia usar os ploys já em movimento, né, já ativos, sem precisar de energia mágica.
assim como o espelho da mansão e o passarinho azul sem rumo. Finalmente, a bala mágica foi carregada. Rota definida. Não, defini rota. Com corrente contínua. Levantando a sua mão, o seu braço, para revelar sua crista luminescente, Aoko mirou nela, na irmã dela. O seu alvo, 30 metros à frente. Energia mágica percorreu pelo seu braço em forma de cano. Desde o momento em que recebeu a invisibilidade de Alice, Aoko começou a encantar seu feitiço. Caramba, mano, tá da hora, hein? Tá da hora isso aí, hein? Tá da hora. Levou apenas alguns segundos para Toko perceber. A Oko produziu mais giros nos circuitos mágicos que estavam despertados dela, né? Do que ela havia produzido antes da vida. Ela estava pronta. Cadê? Ela não se preparava para dar um snap ou nem um draw. Em vez disso, ela avançou além do terceiro processo. Uma compreensão de energia mágica chamada Golpe Mágico? Blow Magic, Magic Blow. Se ela atirasse o éter azul que se reuniu diante dela, ele voaria com a força de 10 toneladas. Caralho! Usando suas cristas mágicas para multiplicar a energia e metralhar seu alvo, isso foi poder o suficiente para demolir até mesmo o antigo prédio atrás dela. A Oko encarou intensamente a irmã dela, pronta para atirar. Toko não tinha tempo de contra-atacar, nem mesmo velocidade para fugir. O fato de ela não se mover implicava que ela sabia disso melhor que qualquer um. A aceitação disso encheu os olhos dela, mas não com medo. A Oko não hesitou. Ela apertou o gatilho que estava em sua mão direita. Configuração da bala mágica Torplon Starmine. Lançamento convergente. Circuito. Fogo! A última palavra veio como um grito. Sob o impacto do éter, a neve circundante derreteu e foi espalhada ao redor. Toko foi engolida pela poeira. Era simplesmente impossível que ela sobrevivesse à bala mágica da Aoko. Continha cada pedacinho de energia mágica que a Aoko tinha, que ela conseguiu reunir.
Olhando para o caos, Aoko confirmou sua vitória. E mesmo assim, de alguma forma, ela estava com o pé atrás. Ela sentiu-se amarga. Será? Mas então. Escolhendo lidar com a grande torrente de energia mágica que ela engoliu mais tarde. Que ela engoliu antes. Escolhendo lidar com a torrente de energia mágica que ela engoliu mais tarde, Touko zombou da infantilidade da Oko. Sua decepção foi tão profunda que beirava o desespero. Tá um pouco tarde agora, mas ouça com cautela, Oko. É um pouco tarde para dizer isso agora, mas de qualquer forma, ouça, Oko. Nunca, mas nunca use a sua carta da manga primeiro, ou você perderá. A voz dela era fria e indiferente. E assim ela saiu completamente ilesa. Caraca. A maga estava no campo de neve. Nenhuma única partícula de sujeira estava em seu sobretudo. Caraca. Logo antes do tiro a atingir a Touko, ela a desviou com a energia mágica do mesmo nível. A Oko apenas podia encarar a cena diante dela. A negação de sua taumaturgia não a chocou, no entanto. Objetos parecidos com folhas flutuantes atrás de sua irmã. A Oko olhou como se estivesse vivendo um pesadelo. Incontáveis cristas mágicas saíam das costas da Touko. Tudo isso aconteceu em apenas um instante. O tiro de magia se aproximou como um tsunami. Touko, de forma leve. Touko, de forma leve. Touko levemente agarrou seus dedos, fazendo com que uma série de cartas. Série de. Letras, no caso, saíssem de trás dela. O texto se transformou em arte. Flores douradas, né, floresceram. Talvez havia centenas. Haviam centenas. Deviam ter centenas. Caraca! Os tipos de magia. Todos os tipos de magia de além da Europa. Todos. Então, calma. Todos os tipos de taumaturgia. Até mesmo além da Europa Ocidental. O tipo normalmente esculpido na carne de um mago. O tipo que a Touko Aozaki não deveria possuir. O tipo que só os seguidores dessas escolas deveriam conhecer. Florescer cristas mágicas mais brilhantes que a lua. E esculpidos no ar, eles formaram um totem. Uma besta guardiã para proteger Touko. Porra. Rapaz. Bom, agora você vê. Eu não preciso depender apenas do Bio.
A expressão de Touko era de aço. A vitória estava no seu alcance, não havia espaço para descansar. On her laurels. Sobre os louros. Acho que é isso. Enfim. 姿を隠したのは鏡の応用か? Então foi o espelho que escondeu você? 探知や隔離だけでなく、援護まで行えるとはね。 Você o usou para detectar, captar e atuar como um backup. Impressionante. 三大のプロイには含まれないものの、汎用性の面で言えば、あれも破格のプロイだな。 Não é exatamente um dos três grandes, mas é um ploy realmente bem versátil. Pare de, Luiz, tratar com condescendência. Condescendência. Você só está chateada por ter sido enganada. Não, não. Eu apenas estou dando crédito aonde ele merece estar. Foi eu quem trabalhou com o Master nisso em primeiro lugar. Só estou um pouco irritada porque alguém se empolgou. Não pôde deixar de adicionar funções a isso. Então, pequeno Robin, vindo até a mim disfarçado como você, usou isso para me distrair enquanto carregava seu enorme ataque. Alice evitou meus olhos místicos enquanto você se concentrava no ataque. Não é um plano ruim, sabe? No geral, vocês se saíram muito bem. Touko recontou a estratégia das duas, compartilhando suas impressões enquanto avançava. Aoko não conseguia tirar seus olhos da Touko, mostrando suas cristas mágicas. Apenas Alice estava prestando bastante atenção às palavras da Touko. Bem, temo que este seja o fim da linha. É uma pena, Aoko. Não acredito que você ainda esteja usando taumaturgia depois mesmo depois de 2 anos. Você poderia ter se tornado um atirador, né? De classe mundial. Ih, rapaz. Touko estralou seus dedos de novo. Ah, ela tinha estralado, não agarrado, entendeu? Snap. As cristas flutuantes começaram a crescer e brilhar. Não, começaram a brilhar mais intensamente. Alice, o que é isso? Aoko sussurrou para Alice, que estava ao lado dela enquanto segurava sua mão. Ela não podia arriscar se virar. No segundo que ela tirasse o olhar da Touko, a luta teria acabado. Como você pode ver, são cristas mágicas, por mais difícil que seja acreditar. A voz da Alice estava cheia de choque e desconforto. Ali, Aoko compartilhou o sentimento da Alice. Cristas mágicas são passadas através de uma linhagem familiar
e assumiam formas únicas. No fundo, eram apenas inscrições personalizadas, e tecnicamente, não eram diferentes dos grimórios. No entanto, a realidade era muito diferente. Caramba. Taumaturgia não tinha forma definitiva. Sem uma forma definida, a capacidade de recriar o místico era falha. Trabalhá-lo em uma forma exigia um investimento imensurável de tempo e devoção. Cristas mágicas foram a cristalização dos desejos de uma família e ambições, a prova da linhagem de um sucessor. As cristas não tiveram efeitos por si só. As cristas não tinham efeitos por si só. Mas era o símbolo ultimato de uma família. Se nenhum mago estivesse disposto a se imbuir de um brasão, ou não tivesse como resolver, ou não conseguisse se fundir com ele, então o significado do brasão seria perdido. Essa era a principal diferença entre uma crista e um mero livro de feitiços. Cristas não podiam ser compartilhadas, e imitá-las eram inúteis. Era apenas lógico, então. Mesmo que as cristas se manifestassem atrás de Tolkien, pertencesse a outra pessoa, apenas o proprietário original poderia se beneficiar deles. Caraca, velho, parece asas. Verdade, como ela conseguiu essas cristas? E foi mencionado ali que veio da Europa Ocidental. Caraca, Tolkien. É quebrado, hein, galera? Essas cristas devem ser o que está desviando minhas balas mágicas. Não me diga que ela é... que ela está... procurando por respostas. A Oku semicerrou seus olhos enquanto olhava para Tolkien. Ela sabia que copiar uma crista não tinha nenhum propósito. Apenas o herdeiro original poderia invocá-lo. Apenas havia uma possibilidade de conclusão. Ah, entendo. Se eles não estão escritos na sua pele, então simplesmente eles estão flutuando no ar. A Oku cuspiu uma maldição na sua irmã. E assim a Tolko acenou, satisfazendo como os seus inimigos conseguiram revelar seu segredo rapidamente. Ah, as cristas não combinavam com meu corpo. Então fixei-as no espaço atrás de mim. Claro, cristas como a sua, que estão gravadas na carne, imbuídas na carne, são muito melhores, porque podem ser ativadas de uma vez só. Mas pra mim, esse era o único meio. Embora eu precisasse realizar uma etapa extra para ativá-los, eles não são meus. Então, não sinto nenhuma dor. Isso parece que não sentia nem fisicamente, nem mentalmente.
A Oku sabia que a irmã dela não era humana. Mas ela nunca achou que ela iria tão longe assim. Bem, você está certa sobre eles não combinarem com você. Você os roubou de outra pessoa, então sua aliagem nunca poderá se igualar. Isso significa que a pessoa ou as pessoas que você roubou, tais cristais, não podem morrer. Isso significa que você manteve tais pessoas trancadas em algum lugar. Se eles morrem, você não é capaz de ativar suas cristais. Caralho, filho da puta, velho. Por que sempre tem um filho da puta nas novelas da Type Moon que sacrifica as pessoas, mano? Se bem que são magos, mas ainda assim. Isso me lembra o Padre Guirei sacrificando o orfanato. Touko, você. Eu não lembro de ninguém reclamar. Eles estavam pedindo por isso. Eles deveriam estar mais preparados para me enfrentar. Havia alguns idiotas bastante rudes que usavam uma linguagem questionável, mas eu acho que foi muito gentil, na verdade. Que eu fui muito gentil. Eles vieram me matar e eu deixei eles vivos. Como um mago, eu espero que meus parceiros, né, compatriotas, estejam bem. Você provavelmente está se perguntando o que eu fiz com eles, né? Você deve estar pensando, será que ela preservou o cérebro deles? Ou talvez ela apenas tenha agrupado todos eles como uma bola de carne? Como se eu fosse fazer isso? Eu construí um café para eles e proporcionei muita comida, entretenimento, sono e liberdade. Alguns deles até disseram que queriam viver assim para sempre. Porra. Entendi. Entendi. As palavras da Oku eram difíceis de acreditar. Mas estava claro que as cristas não eram cópias. O carranca de Alice se aprofundou. O que a Touko descreveu não tinha nenhum interesse de ir sem nível em sua mente. Por que ela se daria o trabalho de roubar os brasões de outros magos? Seria muito mais eficiente quebrá-los em componentes e fazer réplicas. Como uma mestre da marionete como ela, a Touko, ela poderia ter feito um boneco mais poderoso com aqueles brasões. Isso teria feito um peão leal ao comando dela. Muito mais útil que qualquer mago escravizado. Por que, Touko? Você é
Essa é a Toco para você. Uma vez que ela decide fazer algo, é isso. Tudo se torna um meio para o fim. ある日の話よ。テレビでピザの CM をやっててさ、私たちは唐突にあのデブ食を食べたくなった。Ouça isso. Uma vez eu estava assistindo TV e o comercial de pizza tocou. Nós duas, ambas, realmente queríamos comer algo gorduroso. でも悲しいかな。一般家庭であるうちにあったのはサラミだけ。Infelizmente, nossa família super chata só comia calabresa. うちの実家、山奥にあるの知ってるでしょ？Você sabe que minha casa ficava no topo de uma grande colina, sabe? 町まで行くのに1時間はかかる。中学1年だった私は我慢できなくて町まで行ったけど、ピザ屋なんか一軒もなくて、とぼとぼ帰ったの。Chegar à cidade demorava uma hora, mas eu só precisava daquela pizza. Então caminhei. Eu pude encontrar o lugar da pizza. Da pizzaria? Não. Então, eu fui para casa a pé, com as mãos vazias. Era uma tragédia viver no campo. Misaki tinha recentemente. Misaki que ganhou recentemente um restaurante de sushi. Em Esteira, não veria uma pizzaria por mais 2 anos. Não veria uma outra pizzaria por mais 2 anos. Caramba, que tristeza, hein? なのに、Então, quando cheguei em casa com fome e cansada,骨折り損で家に帰ったら、姉貴のやつ、おかえりとか手を振ってピザ食べてやがったのよ。aí quando cheguei em casa com fome e cansada, minha maldita irmã acenou para mim. Todos, para mim, tudo e disse: bem-vinda. Com um grande pedaço de pizza pendurado em sua cara estúpida. おせんべいを下地にしてみたわとか言って。Aí ela falou: eu tentei usar biscoitos de arroz como base. 外見たら鳥3羽と牛1頭丸々消えてて、ああこの女には等価交換とか手間とかお金の問題とかそういうの一切頭にないんだって思い知らされたわ。Quando olhei para fora, três galinhas e uma vaca haviam desaparecido. Foi quando percebi que ela não tinha noção do valor do dinheiro, do trabalho duro ou da justiça. Porra, três galinhas e uma vaca para fazer uma pizza. Alice concordou com aquela loucura. そんな無茶なやつだから、ガンド打ちで目に見える傷跡を出そうなんて平気で考えるのよね。Uma porcaria estúpida como essa significa que estou perfeitamente bem em fazer um buraco no peito dela com um tiro de Gantir. あんなの、ゲマトリア一節分の詠唱で同じ効果を出せるのに。あくまで呪術にこだわるから、空も飛べない人形になるのよ、バカ兄貴。Quero dizer, ela poderia ter encantado um único verso de gematria para conseguir o mesmo efeito, mas não, ela estava tão obcecada com maldições que ela fez uma marionete que nem conseguia voar. Caraca. A ideia da marionete de Doppelganger fez seu sangue ferver. Ficou claro para Oko agora que a Toko fez de propósito para simplesmente atormentá-la. Toko franziu as sobrancelhas diante do ataque verbal da Oko. Ela tinha sido estoica até agora, mas falando rudemente sobre seu precioso fantoche significava cruzar a linha. その人形に追い詰められたのはお前だったね。
それとゲマトリアはカバラの秘術だ。私はルーン専門だから、お前のように広く浅く知識を広める気はないよ。Se me lembro bem, esse mesmo fantoche deixou você em apuros. E para sua informação, gematria é um segredo da Cabala. Eu sou uma especialista em runas. Eu não preciso aprender nada e tudo como você faz. Bom, eu aprendi algo. Um proprietário desses brasões me ensinou sobre o campo de limitação celta. Opa, celta e o bagulho fica mais embaixo. A Oko olhou para... A Touko, no caso. A Touko olhou para a crista por cima do ombro esquerdo. Seu brilho era radiante, provando que tal tamaturgia estava ativa. Eu usei esse, entre aspas, castelo para selar o vovô. Eu selei aquele monge druida meio yokai em uma torre. Caraca, ele é meio yokai e druida. Monge druida, caraca. Bem, eu digo torre, mas tá mais para uma caixa de correio. Ora, 昔お前が壊した赤いポスト。ちょうどあれぐらいの可愛い鳥小屋だよ。Assim como aquela caixa de correio vermelha que você quebrou, lembra? Mais ou menos desse tamanho. Mas é fofo, porque é uma gaiola pequena. 人間一人分をしまうには窮屈だろうが、祖父は肉体というより霊体に近い。見ようによっては、そっちの方がふさわしいかもしれないね。Um pouco apertado para uma pessoa, não acha? Mas o vô tem mais espírito do que corpo. Então eu acho que é mais apropriado para ele de qualquer forma. Que isso? Meu Deus do céu, ela é maluca. Por isso que ele não deu a crista da família para Touko. Touko reprimiu uma risada sinistra. Com aquela explicação arrepiante. Sua voz fria parecia firme, mas quando se tratava do seu avô, seu sorriso... traía o ódio perulento o qual ela ainda tinha sobre ele. De qualquer forma, como eu bloqueei... Porque por eu ter bloqueado o seu ataque, eu não posso usar tal crista por um tempo. Crista brasão... わずか産業の刻印では打ち消せなかっただろうに。青子、お前は僅差で負けたんだ。Porém, 恥じることはないよ。Se você tivesse usado magia verdadeira, um brasão de três linhas não teria contra atacado isso. Você perdeu apenas por uma pequena margem, Aoko. Você deveria estar orgulhosa. じゃあ、そろそろ終わりにしよう。Então, vamos acabar logo com isso. 抵抗をするのは自由だが、ベオ相手にそれは辛いぞ。Tente resistir, mas lembre-se que você está contra o Bel. Ela vai chamar o Bel? Puta que pariu. Ela vai chamar o Bel. Meu Deus, ela vai chamar o Bel. Meu Deus. Touko estralou os dedos mais uma vez. O lobo dourado estava se escondendo no edifício da escola antiga.
O sinal para ele ecoou estranhamente pela floresta circundante. Antes do eco parar, Aoko gritou de volta para Alice. Vá, Alice! A ordem soou como uma repreensão, mas Alice obedeceu silenciosamente. Sem hesitar, ela deixou Aoko para trás, para ela cuidar da Touko, e correu para a floresta. A derrota era inevitável. Seria inútil que ambos morressem. Se um deles pudesse sobreviver, poderia haver uma terceira rodada. É por isso que a Oco decidiu ser o sacrifício. Caralho. Agora sabemos qual é o trunfo da Touko. Se a Alice conseguir voltar para o normal, ela ainda tem uma chance. Você realmente acha que ela tem uma chance contra o Bill? Você realmente acha que ela tem chance contra aquele filho da mãe? Aoko, você é muito otimista, mulher. Você é muito otimista. Ela tá com Deus. Um Deus da era dos deuses, meu nobre. Meu Deus do céu, Aoko realmente é otimista, hein? Mas é aquilo, né? É isso que me faz gostar dessa mulher. Vamos lá. Aoko também murmurou. Quer dizer, Aoko murmurou amargamente para si mesmo enquanto os pés da Alice corriam pela neve. Ao invés de amaldiçoar sua própria morte, ela amaldiçoou o fato de não conseguir ver Alice derrotar a Touko. Exatamente. Pois o que mais havia para amaldiçoar? O que mais havia para amaldiçoar além disso? Alice desapareceu dentro, floresta dentro. Sentindo a presença do seu compatriarcado mago desaparecer, Aoko continuou a encarar sua irmã. Por quanto tempo você planeja prolongar isso? Você sabe que eu odeio quando as pessoas me fazem esperar. Falando em esperar, o lobisomem que Touko ligou, que chamou no caso, não estava em lugar nenhum a ser visto. Talvez deveria ter levado mais do que alguns segundos para sair voando de dentro do edifício antigo. Por que a pressa, hein? Ele está indo atrás da Chapeuzinho Vermelho, por enquanto. Ou deveria dizer, Chapeuzinho de Preto, para evitar a metáfora, para forçar a metáfora. O tom dela cheirava a ironia. Caramba. As palavras. Como é que ela se comunica com o Bill? Como ela se comunica com ele, velho? É mentalmente? As palavras viajaram sem rumo pelo pátio da escola como um anúncio desconexo. A Oco congelou e ficou paralisada e pasma. Congelou e ficou pasma. Tudo que a Touko estava dizendo parecia tão distante da realidade. Alice! A Oco cansou de ficar sendo enganada. Então, ela se virou. O brilho do luar. Na neve caída, permitiu que ela visse longe. Ela. Lá no fim da floresta, lá no meio. Da escuridão branca, um garoto solitário apareceu, caminhando em sua direção. Ele é o lobo? Caraca. Ele não poderia ser mais alto que o peito da. Ele não era mais alto que o peito da Oco. Mas carregava. Ah, porra.
É, tá certo. Mas carregava Alice por cima do ombro com facilidade. Como se ela não fosse nada, ele jogou o corpo dela pra cima. Ela arqueou o ar por vários metros antes de cair de cabeça diante dos olhos da Ocon. E o seu pescoço quebraria com o impacto. Mesmo sendo mais sábio não fazer, a Oco estendeu a mão e a pegou. O corpo leve da Alice. Pô, peraí. O corpo leve da Alice pesava quando ela a recebeu nos braços. Os pontos em suas feridas rasgaram. Tingindo os braços de Aoko de vermelho. Aoko cerrou os dentes, lutando contra a dor que percorreria seu corpo e a sensação do sangue quente. É, rapaz. Alice, está bem? A Alice não responde, mas Aoko conseguia ver que pelo menos ela tinha consciência. O lobisomem deve tê-la emboscado logo depois que ela correu para a floresta. Alice sangrou muito no local onde o lobo rasgou seu abdômen na noite passada. Assim como ele havia feito com a Aoko. Você estava se escondendo na floresta esse tempo todo, não é? A maldição do seu próprio descuido, ela gentilmente colocou Alice no chão. Ela voltou sua atenção para o garoto loiro, seu novo alvo. Então, como vai ser, hein? Um lobo com roupas de menino? Caraca, velho, bonitão. Mesmo diante da raiva de Aoko, ele não parou de sorrir. Ele não tá sorrindo? Caraca, mano, bonitão. Pô, me dá esses olhos e cabelo. A altura pode ficar pra você, eu não gosto de ser baixinho, não. Eu gosto das baixinhas, mas não gosto de ser baixo, não. Pô, sério, me dá essa beleza aí. Só mantém a minha altura. Assim eu conquisto a Oco fácil, hein? Pô, que isso. Ele olhou para as meninas, os olhos brilhando de excitação ao ver a brutalidade que está por vir. Os cabelos loiros e olhos verdes que ela viu ontem à noite. E suas feições afeminadas agora. Pareciam éteras. Como se ele tivesse se transformado em um ser de outro planeta. Tem como, é bonitão, mano, bonitão. Beo. Beo, vamos festejar esta noite. A voz da Toko ecoou longe. O sorriso do garoto se alargou. Ninguém poderia imaginar o que estava via a seguir. Aoko correu de cabeça para o menino? Que isso, Aoko? Mais rápido que o disfarce do Robin, ela acelerou, com sangue escorrendo de ambos os braços.
Caraca, Toko assistiu com os olhos arregalados ao espetáculo. Eu também tô tipo, what the hell? Alice poderia... Só podia olhar com os olhos vagos dela, enquanto ela estava deitada indefesa no chão. O lobisomem, o garoto lobisomem, foi pego de surpresa, com a guarda baixa, por ter, pela primeira vez, se transformado no predador. What? A Oko cruzou a coluna de 6 metros em 1 segundo, antes de plantar o pé no chão de neve. Isso prendeu seu impulso e girou seu corpo como um peão. Mesmo se ele instantaneamente compreendesse o que estava por vir, o garoto não seria capaz de esquivar a tempo. Caraca, ele realmente é muito bonito, velho. Como é que um ser tão bonito pode ser tão filho da puta como ele, né? O pescoço. Usando o impulso de sua corrida, ela empurrou a perna no chão e levantou. Com tempo curto, seu chute giratório balançou em uma ampla direção ao pescoço do menino, enviando uma explosão de força ao tronco cerebral. Caraca. É, tudo bem, vamos ser justos aí. Ela não ia conseguir fazer esse chute se tivesse de calça. Mas a questão é, a roupa lá vermelha, ela tem um meião, então ela ia conseguir também. E o pior, ela tem uma bota. Melhor, no caso, né? Ela tem uma bota. E grande. A bota ia doer. Não é sapatinho aí All Star. Enfim. Foi uma exibição especializada de artes marciais, fortalecida por energia mágica. Pô, ela colocou energia mágica? Será que se ela tivesse chutado sem energia mágica teria sido melhor? Já que a taumaturgia é basicamente anulada por ele? Análise. Acho que não, né? Acho que ainda é um chute físico ainda. Ela pegou o jeito do combate corpo a corpo enquanto lutava contra os fantoches de Toko. O chute violento foi poderoso o suficiente para quebrar o tronco de uma árvore. Era o poderoso o suficiente para quebrar o tronco de uma árvore. É, mas a energia mágica é a diferença que faz, né? O garoto não se moveu. A canela direita da Oko acertou em cheio e parou. A onda de choque percorreu seu pescoço. Era o mesmo feedback que a Oko sentiu quando destruiu o boneco. O boneco não, o fantoche, a marionete da Toko. Mesmo se ele não fosse derrotado, ela não tinha danificado gravemente sua coluna. Enquanto ela olhava para ele para confirmar sua morte, o garoto simplesmente olhou para ela, sem sequer se preocupar em franzir sua sobrancelha. Essa deve ser a perna que eu mordi. Tá inteira, mano. Realmente a Aika Yuka fez um milagre. Você foi atingido pela cabeça, é incrível, né? Eu não acredito que você atacou meu pescoço daquele jeito. Quero dizer, uau. Senhorita Toko disse que garota, que as meninas tentam instintivamente poupar seus próprios corpos. Mas você foi corajosa. Porém, desperdiçou seu momento. Meu cabelo é tão forte quanto... quanto eu estou na forma de lobo.
Até a minha penugem de estômago pode parar seu chute. Tem pelo no estômago, moleque? O único ferido entre os dois foi Aoko. A perna que ela havia alojado em seu pescoço estava totalmente dormente, como se tivesse sido cortado com uma machadinha. それに少しだけ迷いがあったな。くっつけたばっかりの足だからかばったでしょ。Você se segurou um pouco, não foi? Você queria proteger sua perna, eu acho. 人間が僕の相手をするならそんなこと気にしちゃいけないのに。Tentar fazer uma voz de criança, peraí. Humanos. Humanos precisam esquecer esse tipo de coisa quando lutar comigo. Ah, demo. Ainda assim, o garoto sorriu, deleitando-se com o choque e admiração de Aoko. Ela não conseguia libertar sua perna. Não há, não, sem dúvidas, assim que ela recuperasse seu equilíbrio, ele rasgaria seu estômago. どっちにしろミンチだから気にしても仕方がないよね。Bem, você é um picadinho de qualquer maneira. Então acho que não importa. ほら、もったいない。せっOlha. かく治ったばかりなのに。Viu? Que desperdício. E olha que ele acabou de se curar. Aoko não tinha certeza. Mas parecia que ela havia afundado. Parece que ele havia afundado o dedo na carne dela, na perna direita dela. Caraca. O traço dele, mano. Esse. A Koyama, né? Se não me engano. Koyama é muito brabo desenhando, cara. Muito brabo desenhando. Ele estava certo sobre a perna dela. Ele mal tinha qualquer sentimento. Isso. Não, pera. Ele estava certo sobre a perna dela. Ela mal tinha qualquer. Ela mal conseguia sentir. Estava completamente paralisado. Paralisada a perna. Depois do último ataque que ela deu. E agora. Voltou àquele estado horrível que se encontrava. Exceto que dessa vez, ao invés de ser feita em pedaços, foi esmagado até o fim. Não, foi esmagado até o osso. Caraca. Meu Deus, que dor. Ai, que agonia. Caraca, com um dedo. Isso aqui é uma capeta. Meu Deus, tá. A perna dela poderia estar dormente, mas apenas a aparência foi suficiente para horrorizá-la. A forma como estava amassado, todo aquele sangue. Qualquer pessoa normal teria morrido com um choque. Como se estivesse pensando em outra pessoa, Aoko considerou quão cruel as cristas mágicas poderiam ser. Ara, ainda tem vida em seus olhos. Eu realmente. Eu realmente não. Porra. Eu realmente não queria torturar. Eu realmente não quero torturar você. Você poderia abandonar essa sua teimosia e deixar de ser durona. Irmãzona. O menino estendeu a mão no peito da Oco. Sua consciência tremeu com a dor repentina de uma estaca. Não. A dor de uma criança. A dor de um punho de uma criança perfurando seu torso. A
O cenário voou? Ela voou pelo ar, como uma boneca de pano jogada fora por uma criança entediada. Assim como a Alice momentos atrás, ela caiu no ar e bateu no chão. Olha um homem. Sua perna direita foi esmagada. Seu peito foi perfurado? Acho que é perfurado. Foi como se o seu coração tivesse sido arrancado do peito. Cada suspiro de respiração a deixou querendo mais. Caraca. Então, era assim que era ver estrelas? A parte terrível e assustadora era a dor. A dor nunca desiste. Desesperadamente tentando reunir oxigênio, ela ainda podia sentir o punho dele. Caraca. Mano, o Sujiro não apareceu. Pensei que era o Sujiro que apareceu segurando ela, mas não, ela caiu no chão mesmo. Caraca. Vagarosamente, o menino caminhou pela neve em direção ao corpo quebrado da Uko. É, rapaz. Sua língua vermelha deslizando sobre os seus lábios. Ele caminhou, mas não só caminhou em direção, mas ainda fez uma lambida ainda. Sabe? Com a língua na boca dele. Ele olhou para sua presa, que tentava respirar desesperadamente. Seus olhos se encheram com alegria. Pensei que ele queria um desafio de verdade, não uma humilhação. Por que ele tá feliz? A Oko reprimiu a tentação de se afastar. Mesmo que não houvesse nenhuma razão para ela continuar a lutar. A neve havia amortecido ligeiramente a sua queda, mas a sua morte era quase certa. A cratera do tamanho de um punho do seu peito e a sua perna mutilada garantiam isso. Caramba. Mesmo que ela soubesse que ela estava toda quebrada, a crista mágica dela freneticamente trabalhava para reconstruir seu coração. Mas por quê? A visão que a Toku tinha distante dela era a única coisa que manteve ela consciente. E a sua irmã parecia surpresa por algum motivo. Como se ela estivesse testemunhando algum fenômeno estranho, que não era típico para ela. Que não era como ela, no caso. Tentando entender o que era, a Oko tentou ficar consciente. O que está acontecendo? Tentando debilmente levantar a cabeça, ela olhou para onde a Touko estava olhando, Sujiro. Por que ela parecia assim quando estava tão perto da vitória? Porque a Touko está vendo Sujiro, Aoka. É. E aqui a gente se despede. Próximo episódio depois. Mano do céu. Meu amigo. Meu amigo. É, rapaz, altas tretas. Altas tretas.
Curioso, curioso pra ver o desfecho disso daí, pessoas. Enfim, deixem o like, comentem. Comentem, a gente não tá em live, então comenta aí embaixo. O que que tu achou? Quais foram as partes que tem alguma coisa pra dizer? Comenta aí que eu leio. Beleza, pessoas? Beijo na bunda. Próximo episódio, parte 2 do capítulo 12. Valeu!